Apesar de Hestia também ser irmã de Zeus, uma dos 5 filhos engolidos pelo pai Cronos, e ser considerada por algumas correntes de entendimento como olímpica, outras vertentes colocam o deus Dionísio em seu lugar. Hestia, conhecida pelos romanos como Vesta, é a deusa do lar, da lareira, da hospitalidade, da vida doméstica, e permaneceu virgem, tendo recusado o casamento com pretendentes como Apolo, Poseidon e Priapo. Hestia é mencionada pouco nos mitos gregos, mas tinha um culto bastante consolidado e difundido na Grécia, uma vez que os gregos tinham o costume de manter lareiras acesas e também acendiam fogueiras a Hestia em locais públicos. Também era responsável por cuidar da cidade sagrada e nunca sair de lá. Por isso, quando uma cidade era fundada, o fogo de Hestia era aceso para que a localidade fosse protegida das guerras, das doenças e da fome. Está gostando de saber mais sobre os deuses olímpicos? Então se inscreva aqui em Verdade Ampliada, deixa o seu like e compartilhe esse vídeo. Até os próximos episódios. Tchau, tchau!